Estamos aqui com o vereador Eduardo Borges, da Barra dos Coqueiros, né? Município que concedeu ao doutor Marley o título de cidadão barra coqueirense pela indicação do vereador Eduardo. Eduardo, na sua visão, né? No seu pensamento, o que foi que motivou você indicar, fazer essa indicação para o doutor Marley tornar-se o mais recente irmão, companheiro e amigo da cidade de Barra dos Coqueiros? Eu, como apaixonante, né, do esporte, eu fiquei muito feliz com a vinda do Falco para aqui, para o nosso estado de Sergipe, e especialmente aqui para a nossa Barra dos Coqueiros. Então, fiquei muito feliz, eu acompanhei essa trajetória do Falco aqui no nosso estado e aqui na Barra, acompanhando todas as peneiras, como é que aconteceu aqui no nosso estádio. Então, eu aprendi a gostar desse time, a amar esse time, né, é o meu time do coração. E o Dr. Marley é uma pessoa muito especial, um amigo, né? E eu fico muito feliz. Tem momentos em nossas vidas que a gente realmente não temos nem palavras para expressar, né, a felicidade que a gente sente. Então, estou muito feliz essa noite. E esse título cidadão, realmente, doutor Marley é uma pessoa maravilhosa, é uma pessoa que realmente preenche requisitos, né, para ganhar esse título cidadão. E a importância que tem o Falco, né, para a nossa cidade. É um time que chegou, um time que está crescendo a cada dia e hoje é a maior potência do nosso estado. É o Falco. E eu tenho certeza que muitas alegrias esse time vai trazer para a gente. Alberto, hoje, para a Barra dos Coqueiros, né, um dia especial, pela outorga desse título de cidadania ao doutor Marley, o Barra dos Coqueiros aí está acolhendo o time campeão sergipano categoria sub-20. É um clube que escolheu essa cidade para ser residente dessa cidade, representar a cidade. Como é que o prefeito, que representa a comunidade, se sente nesse dia de hoje? É um dia de alegria, né? Porque o Legislativo Municipal está otorgando o maior título a uma pessoa, a maior homenagem a esse título de cidadão barra coqueirense. E o que é melhor ainda, o que mais nos deixa alegre, é porque a gente sabe que está sendo oferecido, otorgado a uma pessoa que em tão pouco tempo já fez muito pela Barra dos Coqueiros. Ele escolheu a Barra como sede do Falco, porque ele disse que desde o primeiro momento que chegou na Barra, sentiu realmente a alegria de estar aqui e uma verdadeira paixão pela cidade, pela sua beleza natural e pela hospitalidade do seu povo. E com essa escolha, ele tem representado muito bem o nome da Barra dos Coqueiros, seja no estado de Sergipe, até mesmo no Brasil, como ano passado o Falco se destacou muito na Copa São Paulo e levou o nome da Barra para bem longe. Até internacionalmente, a Barra hoje é reconhecida através do Falco. Isso faz com que ele demonstre que ele tem, de alguma forma, contribuído para o desenvolvimento do nosso município. E esse título, ele, por justiça, ele só pode ser ofertado, só pode ser otorgado àquele que contribui com o desenvolvimento da Barra. E doutor Marley, em tão pouco tempo, já nos orgulha muito. E eu, como cidadão da Barra dos Coqueiros, como nativo, nasci e me criei aqui, eu tenho orgulho de saber que agora eu conto com o seu Marley como cidadão do meu município, como meu conterrâneo. É muito orgulho, porque eu sei que ele tem muito a contribuir com o nosso povo, dando oportunidades, abrindo espaço para a juventude da Barra. E nós estamos recebendo ele aqui de braços abertos. O Falco, com a sua projeção no cenário esportivo sergipano, brasileiro, e até no exterior, o Falco já começa a ser conhecido.
Acredita-se que essa projeção, e você faz parte dela, tenha motivado o município de Barra dos Coqueiros a reconhecer, né, a participação do Falco no desenvolvimento deste município. E concede um título de cidadão ao Dr. Marley, que comanda, né, essa instituição. Como é que você, presidente dessa instituição, se sente ao ver o reconhecimento de um parlamento, né, a um membro do Falco, por essa projeção que o Falco trouxe para a Barra dos Coqueiros? É, para mim é motivo de muita alegria, satisfação, é um sentimento de vitória, porque desde que eu conversei com o Dr. Marley e falei da importância dele investir num projeto em Sergipe, eu tinha exata dimensão de onde nós poderíamos chegar. E eu acho que nada mais justo o município de Barra dos Coqueiros estar presenteando ele com esse título, é totalmente merecedor, não só pelo investimento que ele faz na cidade, pelos empregos que ele gera, pelos atletas que ele revela, pelas famílias que ele transforma. E eu me sinto duplamente gratificado, primeiro por ter conseguido convencê-lo a estar aqui em Sergipe, e depois por fazer parte, né, do dia a dia desse projeto, contribuir para que esse projeto seja tão vitorioso. Como é que o senhor se sente merecedor poder contribuir para o desenvolvimento do município de Barra dos Coqueiros, projetar seu nome, né? As famílias também estão acolhendo esse clube porque tem visto a sua juventude com a oportunidade de integrar uma equipe que está com uma projeção nacional já. Como é que o senhor se sente nesse dia? Me sinto muito feliz, muito honrado. É uma honraria, é uma honra muito especial para mim estar recebendo na noite de hoje o título de cidadão honorário desta cidade. Cidade que eu abracei, trazendo o Falcon FC para implantar um projeto vencedor que já nos permitiu, durante um ano, chegar a 4 finais, das quais ganhamos 3 e fomos vice-campeã em uma delas, ganhando inclusive calendário nacional, tanto a nível dos profissionais quanto a nível do sub-20, onde na noite de ontem nos sagramos campeões lá na Arena Batistão. E estou muito feliz, é uma cidade muito querida, um povo muito hospitaleiro, uma cidade que nos abraça, que nos recepciona, que nos motiva a entregar cada vez mais um melhor resultado, convicto que somos de que estamos trazendo para a cidade e para a região como um todo a possibilidade de agregar o social, ajudar a criançada, dando oportunidade às crianças e trazendo essas crianças aí para a prática do futebol, que é muito saudável. E graças a Deus já estamos num estágio em que estamos muito próximos de começar a ajudar as escolinhas pré-existentes a fomentar o dia a dia com os meninos, né, de 8, 10, 9 anos até 18, coisa parecida. Então, estou muito feliz, estou muito honrado em estar recebendo na noite de hoje o título de cidadão aqui de Barra dos Coqueiros. Da Câmara Municipal de Barra dos Coqueiros, acolhemos a todos os presentes nesta sessão solene. No ato, será conferido o título de cidadão honorário da cidade de Barra dos Coqueiros ao Dr. Marley Feliciano, conforme preceitua o artigo 37, 21º da Lei Orgânica Municipal, concordando com o artigo 321 do Regimento Interno desta Casa. Convidamos para compor seus lugares os homenageados, Dr. Marley Feliciano, excelentíssimo prefeito municipal de Barra dos Coqueiros, Dr. Alberto Macedo, assessor jurídico do Falcon, Dr. Adriano Pereira, presidente do Falcon, Sr. Marcelo Bonfim, pedimos para que todos fiquem de pé para a execução do hino nacional. Thank you.
Institui a entrega do título de cidadania barra coqueirense à personalidade natural de outras localidades que moram em Barra dos Coqueiros e que, em sua profissão, tenha desenvolvido trabalho em benefício da coletividade com relevantes serviços prestados com resultado de interesse do município através da iniciativa do vereador Eduardo Borges. Ao Dr. Marley Feliciano, foi reconhecido pela Câmara Municipal de Barra dos Coqueiros como uma personalidade assim. O título concedido foi concretizado pelo Decreto Legislativo número 05 de 2022. Hoje, estamos realizando o cerimonial de entrega do título que lhe foi concedido. Vamos conhecer um pouco da história do nosso homenageado. Marley Feliciano, graduado em Ciências Contábeis, Administração, Economia, Direito, pós-graduação em Engenharia Econômica, é empresário do ramo imobiliário desde 1983, fundou e presidiu a Ética Imobiliária por vários anos, uma das maiores e mais importantes imobiliárias do estado do Rio de Janeiro. Em 2007, a Ética se tornou uma SA, em conjunto com outras 10 empresas de outras regiões do Brasil, passando a se chamar Ética Brasil Brokers, empresa de capital aberto BBRK3. Marley Feliciano exerceu a função de CEO da Ética Brasil até o final de 2014. A partir de 2015, Marley Feliciano se envolveu em outros negócios no mercado americano e nacional na área odontológica e clínica médica, agora comandando o projeto na área de agenciamento de atletas profissionais, através da Pantera Esporte. O autor da propositura, vereador Eduardo Borges, para uso da palavra nesse momento, apresentando suas considerações na escolha do nome do senhor Dr. Marley Feliciano para receber esta homenagem. Confesso para vocês que eu estou um pouco nervoso, mas feliz, muito feliz. Tem momentos em nossas vidas que são momentos inesquecíveis, e essa noite para mim, eu tenho um ano e meio de mandato nessa cidade, morando aqui há 7 anos, mas expandi a mais essa cidade. E essa noite eu estou concretizando um grande sonho. E esse título cidadão, eu tenho certeza que o Dr. Marley, ele preenche todos os requisitos. É um homem íntegro. E nós temos uma cidade, a cidade de Barra dos Coqueiros. Nós temos, assim, jovens envolvidos e comprometidos com o esporte. Esse time é um time que tenho certeza e vocês vão se orgulhar muito de vestir essa camisa. E a nossa linda bela Barra dos Coqueiros, ela cada dia ela vai crescer. Nós vamos mobilizar essa cidade e vamos fazer um grande exército aqui de torcedores do time Falco. Acompanhei o Falco durante alguns meses aqui na trajetória da Barra dos Coqueiros. E acompanhei algumas peneiras aí dos meninos. E tive a plena certeza
que esse time será a maior potência do estado de Sergipe. E essa cidade tem um privilégio. Eu falei isso para o prefeito Alberto Macedo, que ele está tendo uma grande oportunidade na gestão dele de ter um time nessa cidade que represente a nossa cidade como um time de primeira divisão. Então isso é muito importante para o crescimento da cidade, traz emprego, renda e a felicidade que nós temos de ter um time. Então eu queria agradecer a Dr. Marley por tudo que ele fez e está fazendo pela nossa cidade e fará. Estou muito feliz de conceder esse título cidadão para ele, com a convicção e com a certeza que seremos uma cidade com muita potência no futebol. E eu tenho um sonho de ver o Falco, o Tom Harley, daqui a 8 anos na primeira divisão. Você não diz amém? Amém. Amém? Eu creio, eu acredito nisso. A gente acompanhou a trajetória de todo o campeonato, via garra, a determinação, o empenho de cada atleta. Eu acompanhei todos os jogos, aquele que não pude acompanhar, mas estava acompanhando pela TV. E eu sempre presenciei realmente essa determinação, essa garra. Então isso nos deixa muito feliz mesmo. Mas eu queria agradecer também, não poderia deixar de agradecer os pais dessa casa, que sem eles também não seria possível que realmente votaram a favor do nosso título cidadão. Todos nós aqui estamos felizes essa noite. Que Deus nos abençoe grandemente essa noite. Como estamos homenageando um patriota, um irmão, que é um motivo de festa para todos nós, então antes de convidá-lo, vamos ao hino do Falco. Alô, Barra dos Coqueiros! Alô, Sergipe! Chegou o Falco! O sonho de um povo lutador! É gol, é bola na rede, é gol, a galera se agita, hoje Sergipe sobre o seu povo, somos campeões! O que? É gol! Queria, antes de mais nada, agradecer a presença, né, e a gentileza do nosso prefeito Alberto, todas as autoridades presentes, através dos senhores vereadores, presidente da Câmara dos Vereadores, a todos que a essa casa servem e, acima de tudo, aquilo que temos de mais importante numa democracia, que é o povo. Então, eu dou a minha boa noite especial a todos vocês que representam aqui também, né, nessa casa de democracia, o povo da cidade de Barra dos Coqueiros, o povo de Aracaju, o povo desse nosso amado Brasil, né? Porque nós somos um país alegre, feliz, temente a Deus e somos todos muito orgulhosos. Porque nesta noite nós estamos aqui reunidos com muita humildade, com muita alegria e com muita honra recebendo esse título de cidadão honorário da cidade de Barra dos Coqueiros, a quem eu tenho tido a honra de levar esse nome pelos 4 cantos do nosso estado, do nosso Brasil e, por que não dizer, desse mundo que parece grande, mas é tão pequeno, tanto que hoje o Falco tem torcedores espalhados por todas as Américas, aqui, seja do Central, do Sul e do Norte, né? Então, é isso, olha, quem não me conhece, eu sou Marley, 70 anos, vou fazer agora em agosto,
E ao longo desses quase 70 anos que vou completar em agosto, eu quero dizer para vocês que eu já recebi muitas honrarias e nenhuma delas foi mais importante do que a honraria que recebo nesta noite. Mas eu tive o privilégio de receber a maior comenda da Assembleia Legislativa do Estado do Rio de Janeiro, representada pela medalha Tiradentes, a maior honraria da Assembleia. Eu recebi também o título de cidadão carioca da cidade do Rio de Janeiro. Eu recebi também, na cidade do Rio de Janeiro, a maior comenda municipal, que dá o título de comendador, através da medalha Pedro Ernesto. E, naturalmente, me senti tão honrado quanto me sinto nesse momento. Meu coração se enche de júbilo e de gratidão pela generosidade que esta casa teve para me conceder tamanha honraria. Muito importante falar um pouquinho para vocês da minha história, porque eu nasci em Criciúma, em Santa Catarina, e eu tenho uma família, eu sou de uma família muito, muito brasileira. Eu sou de uma família caracteristicamente brasileira. Nos idos dos anos 50, quando lá nasci, meu pai e minha mãe, único casamento, 14 filhos, eu fui o terceiro desses 14, e eu tive a missão dada por Deus de mudar e transformar o destino de toda a minha família. Meu pai era mineiro de carvão de Criciúma, e graças a Deus, minerador me tornei, mas graças a Deus, de outros segmentos, mas também da área de mineração. Mineração de ouro, mineração de diamante, mineração de cassiterita, mineração de cobre. Nada mais importante do que foi meu pai, minerador de carvão daquela cidade. Então, as minhas origens, elas sempre recebem a minha gratidão e as minhas homenagens. Eu me tornei empreendedor com 11 anos de idade. Muita coisa já fazia aos 11 anos. E, inclusive, me alegra muito saber que esse estado é um estado que se caracteriza por pessoas empreendedoras. Sendo que, a nível nacional, vocês têm uma cidade co-irmã muito conhecida a nível nacional como uma cidade verdadeiramente empreendedora, como está sendo e como está decretado Barra dos Coqueiros em termos de futuro empreendedor. E eu me orgulho de dizer que aqui estou como representante dessa classe de empreendedores e aqui quero ficar e aqui faremos história juntos, porque estamos fazendo um trabalho conjunto que trará muitos frutos. Com 15 para 16 anos, então, eu fui para o Rio de Janeiro. Eu trabalhei muito e uma coisa muito importante que muita gente não sabe, eu venci na vida através da educação. O caminho é a educação. Então, naquela cidade, eu empreendi como engraxate na rodoviária no Rio, e ali eu iniciei a minha trajetória fazendo curso de contabilidade e depois eu segui adiante fazendo ciências contábeis e fazendo administração na Mackenzie do Rio de Janeiro, antigamente se chamava Faculdade Moraes Júnior, e em seguida então eu tive o privilégio também de dar continuidade aos estudos através da Cândido Mendes, onde me formei em Direito e Economia. E tudo isso aconteceu num período relativamente curto, porque naquela época você se formava e como tudo era relações humanas, você a segunda já entrava no terceiro ano, porque os dois primeiros anos eram básicos. Então, acabei fazendo, assim, me graduando nessas quatro universidades, trabalhava numa empresa multinacional americana da área de informática, líder mundial em computadores naquela época, lá entrei em 1972, saí em 1982
10 para 11 anos depois, com 29 anos de idade, com 5 apartamentos quitados e registrados nos competentes Registro Geral de Imóveis lá do Rio de Janeiro, e com 300 mil dólares cash que eu recebi da minha indenização. Então essa é uma pequena introdução que eu acabei de passar para vocês aí em relação à minha trajetória. Eu me sinto abraçado pelo povo de Sergipe, eu me sinto abraçado pelo povo de Barra dos Coqueiros, eu me sinto abraçado por Aracaju, e eu estou muito feliz, juntamente com o prefeito, irmanados no propósito de preparar Barra dos Coqueiros para um momento jamais vivido no que tange ao desporto desta cidade. Estamos falando do desporto da cidade, porque o Brasil vai se voltar querendo saber quem é Barra dos Coqueiros, eu venho dizendo quem é, porque já já nós vamos ter um time de Série C, um time de Série B, um time de Série A. Porque dentro do planejamento estratégico do Falcon, a gente saía da segunda divisão para a primeira. A gente saía da primeira para o calendário nacional. A partir do momento que entra no calendário nacional e nós temos na primeira divisão e nós temos no sub-20, a gente parte para o abraço, a gente vai para a Série C, a gente vai brigar para a Série B e a gente vai buscar a Série A. Nós estamos falando de coisa muito grandiosa, gente. Coisa muito grandiosa. Que graças a Deus eu me sinto muito motivado a fazer aqui, através da ajuda de todos vocês. Eu acho que o Falco e Barra dos Coqueiros vai fazer um tremendo trabalho em termos de iniciativa público-privado, né? Que vai trazer muito sucesso. Eu estou bastante esperançoso. Precisamente na cidade de Barra dos Coqueiros, um CT que a cidade de Barra dos Coqueiros não tem condições de outorga de uma concessão do terreno. E eu entendo perfeitamente. Mas eu estou conseguindo, através do Estado e da Federação, esses 60 mil metros quadrados dentro de Barra dos Coqueiros, e nós vamos pegar recurso federal e nós vamos implantar em Barra dos Coqueiros o maior complexo esportivo do Estado de Sergipe, não só atendendo ao futebol, mas atendendo ao povo de Barra dos Coqueiros no que tange às suas necessidades em outros segmentos, em outras áreas, tudo dentro do complexo. Isso vai se tornar realidade num prazo relativamente curto. E quem ganha é o povo, levando mais de 100 reportagens a nível nacional falando de Barra dos Coqueiros. Olha, se vocês... Eu posso mandar matéria para esta casa, onde vocês veem que tem matéria no Globo Esporte e em vários outros veículos de comunicação Brasil afora falando de Barra dos Coqueiros. Eu tenho que explicar para a galera por que eu vim para Barra dos Coqueiros. Todo mundo sabe hoje que Barra dos Coqueiros é dividida por uma ponte. Eu quero finalizar voltando a quem, para mim, é o que existe mais importante na face dessa terra e na minha vida, que é Deus. Né? Eu quero agradecer também a minha família, a minha esposa Viviane. Ela é uma guerreira. Ela ontem, emocionada, ligando do Rio de Janeiro, chorando, parabenizando, chamando o professor Eric Luquete, que chorou, um homem de quase 2 metros, emocionado, chorando de felicidade. Eu tenho uma família muito sólida. Graças a Deus, eu fui muito bem casado por 17 anos, pela primeira vez. E dessa união de alegria e felicidade, eu tive 2 filhos maravilhosos, que é Rodrigo Feliciano, Marley Júnior Feliciano, 2 baita empresários, um com 46 anos, outro com 42. Eu agradeço muito a eles. Mas agradeço também a minha esposa, com a qual eu estou casado há 30 anos, a Viviane, e ela tem 46, tá, gente? Então olha como Deus é bom. Permitiram que um velho desse aqui tenha uma jovem, né?
com 30 anos de casamento comigo, e nós temos duas filhas juntos, uma de 26 anos e uma de 22. É uma benção. Não é que eu mereça, não. É porque aquele que é o primeiro na minha vida é muito bom. Então eu sou muito grato a Deus pela vida da Viviane, dos meus filhos, e também dos meus netos, porque Deus me agraciou com dois netos lindos. Eu tenho um neto de 21 anos e eu tenho uma neta linda de 18 anos. Então, eu sou muito feliz e eu queria dizer para vocês que eu estou muito honrado, eu estou muito grato. Outra coisa, Deus me usou, Deus continua me usando em prol das pessoas. O que me move não é o dinheiro. O que me move é saber que eu posso estar fazendo a diferença na vida de um jovem. E eu venho fazendo isso. Aqui, essa é uma região, o futebol, ele é uma paixão e dá sequência aos meus negócios, que não é apenas futebol, eu tenho outras coisas que eu cuido também. Mas eu diria que de todas as atividades empresariais que eu tenho, todas lícitas, tá? Deixando bem claro, a que mais me dá alegria é o futebol. Realmente, eu amo saber que eu estou fazendo a diferença na vida dos meninos. E mais ainda agora, senhores, eu estou com um projeto de apoio a escolinhas pré-existentes e a escolinhas outras que nascerão com o Falcon FC. Nós vamos estar fazendo contato com as escolinhas pré-existentes e eu vou precisar da ajuda do empresariado local, do empresariado, porque não dá de fazer tudo sozinho, né? Mas a ideia é dar a indumentária completa. A gente vai dar a camisa, vai dar o calção, a gente vai dar o meião e a gente vai dar a bola. Eu acho que é quase tudo que um jovem precisa para se alegrar, para se divertir e fazer aquilo que vai conseguir tirá-lo da rua. Muito obrigado. Um olhar pela nossa cidade de Barra Coqueirense, com esse olhar carinhoso e por ser, nesse exato momento, nosso conterrâneo, o senhor merece uma salva de palmas de todos os presentes. Primeiramente, eu quero agradecer ao vereador Eduardo Borges, ao prefeito Alberto Macedo e a todos vocês que proporcionaram essa pessoa muito especial para mim, para a minha vida, esse momento. Aliado à capacidade de todas essas pessoas que estão aqui, muitos outros que não estão aqui, outros que estão no Rio, na Pantera Esporte, nos proporcionou desenvolver esse projeto tão vitorioso. E o Falcon tem uma coisa diferente de todos os clubes que eu trabalhei na minha vida, que é o lado humano. O Falcon não é igual a clube nenhum que eu tenha conhecido na minha vida. Porque o Falcon é composto por pessoas que se adoram, se amam, se respeitam, se entregam de corpo e alma a essa instituição. Então todos hoje que fazem do Falco esse clube vencedor, se entregam ao máximo, independente de dia, de tempo, de hora. As relações dentro do Falco são muito prazerosas. Nesse momento, registrar isso do fundo do meu coração, que é uma honra para mim ter sido nomeado por ele presidente do Falco, esse um ano de atividade que o clube está completando. E agradecer a todas essas pessoas que estão aqui presentes e as que não estão, acreditar a eles também o sucesso do Falcon. É um conjunto de trabalho. O Dr. Marley é o grande líder de um grupo de profissionais e de seres humanos extraordinários. Então, queria deixar isso registrado. E meu agradecimento a todos vocês de estar proporcionando essa honraria mais que justa e merecida a esse grande empresário que tem investido em todos nós. Muito obrigado a todos. Eu creio muito no destino da gente, das pessoas. Eu acho que tem um ser superior que rege as nossas caminhadas. E
E o senhor, eu tenho certeza que caiu aqui na Barra, enviado por Deus para se somar aos nossos projetos de desenvolvimento para o nosso município. Eu sou realmente uma pessoa que acredita no que penso, eu sou um sonhador. E eu posso lhe dizer, o meu objetivo maior não é o sucesso político. Eu até me considero uma pessoa que não sou aquele político partidário que realmente tende ao sucesso político. Porque eu penso mais no sucesso e no desenvolvimento da minha cidade, do meu município, e peço todo dia a Deus força, disposição, inteligência para eu poder transformar a vida das pessoas da minha cidade para melhor. E o senhor, eu me identifico muito com o senhor, porque o senhor é uma pessoa que acredita nos seus sonhos. Há 32 anos atrás, eu fui prefeito pela primeira vez aqui no município. Não é que eu seja muito velho, não, é que eu era muito jovem. E essa Barra dos Coqueiros era uma cidade bem pequena. Ela terminava ali onde hoje é o cemitério. Consequentemente, a renda era bem pequena também, porque a gente não tinha indústria. Como a gente tem esperança de que a Barra se torne a cidade que atrai mais turista do estado de Sergipe, esse trabalho, só o trabalho de divulgação, é muito importante para as pessoas que devem conhecer a Barra dos Coqueiros. E, conversando com o senhor, fiquei encantado com o pensamento do senhor, quando o senhor tem projetos que hoje o Falco já motiva a juventude para praticar esporte. Entendeu? Hoje os garotos, eles veem no Falco uma oportunidade de ascender na vida através do futebol. E os objetivos nós comungam, porque eu não quero sair da gestão sem eu deixar na Barra dos Coqueiros, sem educação integral. Onde eu quero ver o jovem na escola, praticando esporte, praticando atividades culturais, praticando, indo aprender cursos profissionalizantes, para que a gente realmente, a gente ocupe essa juventude, para que ela não vá pelo caminho do mal.